Bom, meus amigos, estamos mais uma vez parados aqui na rodovia. E olha só que busão bacana, ó. Guerino 600. Muito bem, estamos parados aqui na beira da rodovia. O pessoal resolveu tomar um suco ou café ou alguma coisa assim, comendo aquele bolo de chocolate que a minha cunhada fez. Descansar um pouquinho, esticar as pernas. Aqui, ó. Bolo de chocolate, ó. Olha um bolinho aí. A Madalena ali comendo de boa. Cadê o Nô também comendo de boa. E aqui, ó. Há muito tempo atrás, era um lugar que parava carro para comprar. O que? Eu não sei. Mas era para comprar alguma coisa, né? Dá para ver ali. Que o pessoal vendia ali. Não sei o que que produz aqui na região. É, Madalena tá dizendo assim, pode ser biscoito, pode ser banana, pode ser pão feito em casa, pode ser o que, eu não sei, e por aí vai. Tempero, palmito. É, palmito, tempero, pimenta. É, normalmente, as rodovias, quando elas começam a duplicar, aí eles vêm e acaba proibindo o comércio à beira da rodovia. Eu fico pensando aqui, ô senhor, quanto que tá o litro de mel? Hã? E quanto que tá a pimenta? Ah, quanto que tá o cafezinho? Tem cafezinho aí? Não? Tem o quê? Um suco, um guaraná? Cerveja não pode vender, né? Então, agora não pode, mas já teve um tempo que podia. Ah, é? Ah, sei. Que bacana. Quanto que tá, então, o cacho de banana? Aí o pessoal parava ali, tomava um café, comia alguma coisa e o lixo era descartado aqui, ó. Olha só, ainda tá. Olha, o lixo ainda tá aqui ainda. Puxa vida, hein? O camarada aqui era caprichoso, ó. Tá aqui a lixeirinha ainda. As três: vidro, papel e metal. Pois é. Aí a rodovia vai sendo duplicada, o que que acontece? Eles proíbem o comércio à beira da rodovia. Aí o camarada sentava ali, ó, tomava um lanche, sentava aqui, né? Sentava aqui no banco, ou naquele outro banco lá, e tomava um lanche ali, comia. Mas agora não pode. Começou a duplicar a pista, pronto. Porque aumenta o nível, como é que é? O índice de acidente, né? Aí complica. Daqui o camarada tirava aí um dinheirinho pra família, né? Talvez nessa tabuazinha aqui ficava os molhos, ficava sei lá o que mais. Que coisa, né, gente? Aquele buraco lá era pia. Ah, é. Ele devia ter uma pia e entrava ali a torneira, né? É, aqui era caixa d'água. É bem pensado. Eu não havia visto isso aqui, não. E agora? A natureza começa, tá vendo? Ó, começa e vai, não vai parar mais. Enquanto não derrubar isso aqui, ela não para. A natureza nossa é prodigiosa. É assim que a coisa acontece. Eu tô aqui, pessoal, com os pés no chão, ó. Ó, mas tá difícil andar aqui no chão. Esse pezinho delicado que fica só calçado com meia e sapatão, ou sapato que seja, ou chinelo, sofre um pouco. Mas eu tô andando aqui de propósito, né? E o carrinho tá aqui, nossa bênção de Deus. Ô, pé bonito de eucalipto. E aquilo ali é novo. E a rodovia tá aqui. E eu não sei onde tô parado, não, gente. Na beira da estrada, tenho certeza, mas não sei o local, não. Não sei o local, não. Muito bem. Sou eu agora que vou comer um pedaço de bolo que eu não comi. Certo? Então lá. Vai deixar bolo pra mim ou vai comer tudo? Vou comer tudo. Bonito, né? Bonito e gostoso.
Era bom um cafezinho, né? Ó, tocando. Quer dizer, passa era bom um suquinho, né? Cafezinho que eu não gosto. E aí, beleza? Isso tá com mano vermelho. Estamos passando aqui numa pequena cidade chamada Oscar Bressani. Tem um Cristo aqui na entrada, tem um rapaz trabalhando ali no cabo da enxada, no capricho. Tá animado. Boa tarde. Hã? Olhadinha assim, o rapaz tá esperto. Achou que foi encarregado dele. Não, vou trabalhar, senão o patrão vai chamar atenção. Cemitério e depois? O que é depois? Velório. Tem uma moça que dizendo que é depois e depois e não sai disso depois. É. Tá toda hora mandando a gente parar a direita pra respirar fundo. E depois? Mas depois o que, moça? O que é depois, moça? Ô Florencio Navarro. Oi, igrejinha. Chama ela. Uma igrejinha bem simples. É Matriz. Matriz da entrada. Eu não sei se essa cidade ela passava a linha de ponto. Tem? Acho que passava sim, né? É. E depois? E depois do que? Tem a linha? Ela só sabe falar e depois? Só. E pare à direita para respirar fundo? Vamos para a direita. Em frente aqui. Ah, tem uma vielinha aqui dentro. O senhorzinho tomando uma geladinha ali, pensando na vida. Tá com o celular. E depois? Ali, e depois o que, moça? Depois. Só fala isso, gente. E depois? Pare. Depois. Casa de madeira. O amor está com o celular já batendo o carro. DNU. Tem um Santander ali. Vamos lá tirar dinheiro. Uma drogaria aqui. Lugarzinho sossegado. Barber shop. Meu Deus, que tranquilidade, ó. E depois? Depois. Ah, moça, vai ficar nesse depois. Você vai até que hora? Ela nem terminou, falou depois. Depois. Porque, mas eu acho que é. Fepasa passa. A Fepasa. Né? Não? Não. A de Sorocabana passava aqui antigamente. É. Adinho, eu acho que aí não é. Será que era? Não era. Acho que só o barracão. Mas tá com jeito, não tá? Do quê? Feitura? Era uma estação um tempo atrás? Aí tá. Municipal da cidade debaixo do todo ali. E depois?
Depois eu não sei, moço, mas o guarda tá sentado ali. Você quer a mão pra lá, Cícero? É. Olha lá, Cícero, ó, sorveteria Ferreira. É mesmo, a sorveteria minha ali. Eu tinha uma sorveteria aqui, não sabia. Sorveteria Ferreira. Ele que é um povo bem sossegado, né? Temos uma volta na cidade de Oscar Bressane. Rua Florencio Navarro. As casas de madeira bem. Aí o posto aí. É. Vê quanto tá o combustível aí. Agora estamos saindo. Pois é, temos uma volta aqui no centro. E o rapaz está trabalhando, hein? Tá animado ali. Tá replantando a grama? É. É, tapando os buracos.